Seu Honda City merece o conforto de um carro zero. O barulho na suspensão está incomodando? Não coloque a sua segurança em risco com peças paralelas. O kit batente e amortecedor dianteiro Nakata é a escolha definitiva para quem busca durabilidade e o ajuste perfeito da marca líder no mercado. Compatibilidade total, 2010 a 2020. Atende todas as versões, DX, LX, ES, XL, Sport e Personal. O que você recebe? Kit completo para as 2 rodas. 2 coxins de amortecedor dianteiro Nakata. 2 rolamentos de amortecedor dianteiro Nakata. 2 batentes dianteiros, padrão original. 2 coifas protetoras, padrão original. Compra 100% segura via Mercado Livre. Garantia de entrega. Receba seu produto ou o Mercado Livre devolve seu dinheiro. Segurança total. Sua compra está protegida pelo programa Compra Garantida. Envio rápido. Despachamos para todo o Brasil com a logística mais eficiente do país. Não deixe para depois. Proteja a suspensão do seu Honda e recupere o prazer de dirigir. Clique no link na descrição do vídeo e compre agora no Mercado Livre. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time.